Aí, rapaziada, suave, o vídeo de hoje vai ser rapidão, entendeu? Porque eu só vim aqui pra poder tirar o peso na consciência de muitos de vocês. Às vezes vocês acham que o motor de vocês tá batendo porque tá fazendo barulho, mas não é nada disso. E eu vou mostrar agora o que acontece com o seu motor. Quando você tá escutando barulho assim, ó, parece que é latinha solta dentro do motor, sabe? Quando parece que tá batendo mesmo, parece que vai travar seu motor, mas não vai travar. Vou desmontar aqui e vou mostrar pra vocês o que pode ser. Acompanha. O vídeo vai ser bem rapidão, que é só pra explicar mesmo. Fechou? Então, rapaziada, aqui ó, a primeira coisa que vocês vão fazer é desmontar essa parte aqui. Vou desmontar aqui e vou acelerar o processo. Então chegou a hora da verdade então, rapaziada. Aqui ó, às vezes você acha que seu motor tá batendo por causa do barulho que tá fazendo, mas na verdade você chega aqui, olha pra você ver como tá. Vou pegar mais luz. Ó, esses 3 pininhos aqui, ó, estão comendo a tampa da embreagem. Não garanto que possa ser isso, mas pra tirar dúvida, desmonta aí e dá uma olhada, entendeu? Porque às vezes você vai lá, gasta maior grana fazendo motor na parte de cima, porque tem loja, tem secretaria que vai fazer você gastar maior grana e às vezes é só isso. Você nem precisa trocar pistão, não precisa trocar nada. Então, ó, o vídeo foi rapidão mesmo, só pra mostrar, entendeu? Só pra explicar. Eu vou pegar outra tampa aqui que eu tenho aqui e vou estar trocando pra mostrar pra vocês. Porque o que acontece? Às vezes essa tampa aqui, ela pode ter entrado um pouquinho, sabe? Entortada aqui assim, ó. Essa parte pode ter entrado um pouco. Aí ela vai ficar pegando nesses 3 pinos aqui, ó. Nesse e nesse. Aí nisso vai ficar comendo mesmo, aqui, ó. Você pode ver que ela come redondinho. Por quê? Porque quando a bicicleta traciona, gira tudo isso aqui, entendeu? Aí fica comendo em círculo. Vou pegar outra tampa que eu tenho, vou colocar e vou mostrar pra vocês. Rapaziada, peguei essa tampa aqui, mas ela tá prata. Vou pintar ela de preto, porque não tô gostando dela prata. Calma aí. 22 tio, cê é louco, meu Deus. Já pintei a tampa, agora só vou esperar ela secar pra tá colocando ali. Fechou? Aguarda aí rapidão, calma. Vai lá então. Colocar no lugar. Já era, ó. Essa aqui tá de boa. Essa aqui é sujeira. Eu não vou lavar não, porque eu tô sem os produtos pra lavar aqui em casa. Mas só colocar ali já era. Olha a diferença pra vocês verem. Olha a diferença. Ó, como tá comendo. Viu? É só colocar no lugar e ver. Se parar de fazer barulho, era só esse o problema. Já era. Troca a junta também, se puder. Trocar a junta ali, ó. Acabou. Vai acabar o B.O. Demorou? Deixa o like aí, se inscreve, porque essas dicas aí valem ouro, viu? Não, esse ritmo nosso não, porque bebe muito, é muito, muito, Deus me